E olha, já traz uma morte violenta registrada na zona leste de Teresina. Um homem que vivia em situação de rua, conhecido como cowboy, foi morto a pauladas. E o corpo dele encontrado por moradores na tarde de ontem em um terreno baldio do bairro Horto, na zona leste de Teresina. Esse homem tinha sinais de violência, ferimentos profundos na cabeça, aparentemente vítima de pauladas, que podem ter causado a morte desse homem. Um pedaço de madeira foi encontrado com marcas de sangue, justamente aí na cena do crime. Não se sabe ao certo se ele foi morto nesse local aí. Também não se sabe a motivação do crime. Nenhum suspeito foi preso ou identificado até o momento. Esse caso vai ser investigado pela polícia. Tá aí o cenário desse crime. O homem foi encontrado nesse terreno baldio, muitos ferimentos na cabeça e ainda um pedaço de madeira ao lado do corpo dele. Esse homem identificado como cowboy. A informação é que se trata de uma pessoa que vivia em situação de violência. Olha, uma morte como essa, com esse objeto contundente, como a polícia fala, é uma morte muito brutal. Essa pessoa que foi pra cima desse homem, ela estava com muita raiva. Você matar uma pessoa a pauladas é um indicativo de uma fúria muito grande. Que acerto de contas é esse? A polícia vai investigar esse caso. É mais um caso horripilante, uma morte aí monstruosa. A população percebeu, imagine o susto dos moradores ao ver esse homem caído aí, todo ensanguentado nesse terreno baldio. Acionaram a polícia foi até o local e a gente apurou essas informações. Realmente ferimentos profundos na cabeça desse homem. Ao longo da nossa programação você vai ter mais detalhes.